Salve, salve galera do YouTube! Salve, salve galera do meu canal! Coveiro Gamer outra vez com vocês, sejam mais uma vez bem-vindos ao canal! Tamo na área, se derrubar é pênalti! Então galera, vamos aqui mostrar que há de novo aí por enquanto, né? Nessa atualização semanal que a Rockstar tá trazendo as coisas em parte aí nas quintas-feiras. Então bora mostrar pra vocês aí o que tem de novo, o que há de novo até o presente momento, 9 horas e 33 minutos. Beleza, vamos aqui na internet primeiramente. Warstock é sempre onde tem as maiores novidades. Aí ó, desconto, né? Renovação do Terrobyte. Creio eu que é tanto na compra como na renovação. Beleza. Centro de operações móveis também. Galera, tudo indica que a Rockstar vai lançar uma DLC aí mais pro do final de junho pro começo de julho, porque tá dando muito desconto em veículos pra galera gastar o dinheiro aí, pra quando sair a DLC não, a galera tá quebrada de grana, entendeu? Pode ser uma expansão aí de alguma atualização que já teve ou uma DLC nova. Vamos ver, vamos aguardar, porque GTA tá meio sem vida. Tá precisando de uma coisa aí pra renovar pros jogadores, muitos jogadores que pararam aí, voltar a jogar. E vai vir. Tem uma agora, ninguém sabe o que é, mas tem uma agora pro meio do ano e tem outra pro final do ano. Parece que vai ser os últimos suspiros aí do GTA V, viu? Sei não. Vamos aguardar. Então aqui o Truster com desconto. Scranjet é um bom negócio para quem não tem. Ele é um mau negócio para quem tem garagem lotada dele, porque o valor de vendas vai estar bem menor. Então não venda um carro essa semana. Não compensa. A não ser que você tenha muito aí e queira vender, aí é contigo. Beleza. Ó, continuam muitos descontos aqui na Warstock. O laser tá por 4.225.000. Esse piro aqui também é legal, esse jatinho aqui. Vários aviões com descontos, carros. Olha o falecido Rino. Já fiz muita missão com esse tanque aqui, viu? Já foi muito usado no GTA, né? Hoje em dia tá abandonado. Legendary. Vamos ver o que tem de desconto aqui. Legendary. Tem um veículo só. É o Revolter. Tá com desconto. Vem aqui na arena. Aqui nada. Também nada. Deixa eu ver na compra da arena. Bom, o que eu já vi aqui hoje na aviões também tem vários aqui, ó, com descontos, tá? Aí vocês pesquisem aí e vê o que é melhor aí, se vocês quiserem comprar.
Os barcos estavam todos com desconto semana passada, essa semana não tem nenhum. Mas de boa. Vamos aqui, propriedades, Maisbank, ó. Temos hangares com desconto, tá? Bem baratinho aí os hangar. Esse aqui que é o mais caro, tá por 1.950.000 no Forte Zancudo. Complexo, complexo. E tá não. Complexo com desconto? Não. Vê aqui. Não, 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 não. Motoclube? Não. Bunker? Renovar? Não, esse aqui é o meu. Ó, bunker com desconto, tá? Se quiser aproveitar a oportunidade aí, ó, que não tem bunker ainda, a comprar. Isso aqui tá bem baratinho, galera. Ó, de Paleito Bay. De 1.165.000 tá por 699.000. Maravilha. Deixa eu ver, boate. Não. Não tá com desconto. E é isso aí. Novidade da semana. Na Los Santos não tem desconto em nada, então pra quem vende RH8, Slamvan, isso, pode vender de boa aí que tá. Não tem desconto em nada na Los Santos que eu já vi lá. Certo, galera? Algum modo adversário aí, com certeza deve estar pagando em dobro. É só pesquisar. Eu não vou ficar olhando aqui pro vídeo não ficar muito longo. Mas sempre tem, né? Só pesquisar aí que tem. Modo adversário aí pagando em dobro, dobro, duplo RP e duplo dinheiro. Beleza, galera? Então é isso aí, vamos aguardar a DLC que provavelmente vai sair final de junho para começo de julho. Vamos ver se vem coisa boa por aí, né? Tá todo mundo aguardando porque, como eu já disse antes, o GTA tá meio devagar. Mas vamos que vamos. É isso aí, um abraço a todos, Coveiro Gamer novamente com vocês, até nosso próximo vídeo. E eu fui!